vocês? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo. E bom, gente, eu tô aqui no Bloxburg, acho que eu tô chegando. Aqui, gente, deixa eu parar aqui meu carro. Eu vou parar aqui, gente, ó. Aqui. Ai, deixa eu aqui. Gente, vim mostrar aqui esses fogos de artifício, gente. Bom, vamos comprar um aqui, vamos ver. Gente, esse daqui custa 200, esse 640, meu Deus, muito caro, gente. E esse daqui é o confete colorido, que tá custando 35. Esse daqui é 25 e esse daqui é 30, né, gente? Qual é esse? Nossa, gente, 1.250. Eu tenho, só que só vou sobrar 8 reais se eu comprar, gente. E esse daqui é o fogo de artifício, que custa 310. Então, gente, eu vou comprar, eu não sei. Gente, eu acho que eu vou comprar esse daqui. Eu acho que eu vou comprar, gente. Sim, comprei. Ai, gente. Você acabou de comprar um item que foi colocado no seu inventário. Quer usá-lo agora? Sim, gente. Vamos lá pra minha casa, então. Gente, ai, meu Deus, como que é, será? Eu não sei como que é, gente. Eu só comprei o confete e aquele mais baratinho de 25. E, gente, vamos ver aqui como que é agora esse fogo de artifício, né, gente? Vamos ver como que funciona. Mas, gente, antes de eu estourar esse fogo de artifício... Peraí, gente, só um minuto. Deixa eu abaixar aqui, senão vocês não vão me ouvir nem um pouco. Aí, gente, eu acho, gente, que eu não sei. Mas, gente, antes de a gente estourar, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá, gente. Vamos estourar, gente. Ai, meu Deus. Vamos ver. Ai, gente. Ai, que legal! Nossa, gente! Que legal! Eu nunca tinha comprado. Sério, nunca, gente. Nossa, gente, sério. Legal até. Gente, então... Nossa, cadê meu carro agora? Vamos pra lá de novo? Eu vou pegar meu carro. E, gente, ó. Eu consegui um carro. Ai, consegui o carro, gente. Deixa eu respawnar ele aqui, gente. Vou usar o carro. Prontinho. Vamos lá. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Ah! Meu Deus. Gente, vamos lá. Então, gente, vamos lá, né? Gente, estamos chegando aqui. Eu não falei nada, que eu fiquei no mudo aqui, né, gente? Bom, agora vamos aqui no Boomer. Um homem ali, gente. Do nada, né? Gente, eu vou comprar. Será que esse daqui é legal? Ou esse é legal, gente? Ai, não sei, gente. Eu não sei. Ó, eu vou comprar esse daqui, gente, pra vocês verem. Esse daqui eu nunca comprei, acho que o rosinha. É colorido. É assim, gente. É assim, né? É assim. Ô, gente, eu queria mostrar pra vocês isso daqui faz um tempo já, mas eu não tinha mostrado. Gente, agora eu vou comprar esse daqui. Eu vou usar agora. Peraí, gente. Sim, eu vou usar agora. Gente, agora pelo jeito eu vou ter que ir pra casa com o carro mesmo, né, gente? Porque, assim... Gente, acho que eu já vou comprar, sabe o que também? Eu já vou comprar um confete aqui. Eu já vou mostrar que eu comprei esse e esse, gente. Eita, ó, gente, aqui, ó. Não faz nada.
Eu vou comprar, gente. Esse daqui é só amarelo, gente. É amarelo, rosa, sei lá que cor que é. Mas, gente, Eu tô no Minecraft, vamos lá. gente. Sim, minha irmã tá no Minecraft. Eu vou lá, gente. Deixa eu virar aqui. Gente, agora eu vou pra lá. Vamos ver aqui, gente, como que vai ser esse fogo de artifício, né, gente? Vamos ver, né, como que vai funcionar esse, gente. Vamos ver, né? Gente, tô chegando aqui, ó, já cheguei. E, gente, ó, tem esse daqui, esse fogo de artifício aqui. Agora vamos lá no modo construção e vamos colocar no inventário. Gente, cadê? Aqui. Agora eu vou colocar aqui, gente, ó, aqui. Prontinho, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui como que é o fogo de artifício, gente. Vamos ver que eu nunca comprei esse também, gente. Fusível luz, vamos ver. Vamos ver. Gente, eu já apertei. Agora eu só vou... Meu Deus! Que legal! Gente, amei! Amei, gente! Nossa, esse daqui eu gostei! Vamos ver. Mais do que esse, gente. Sério, mais do que esse. Eu gostei mais do que esse. Gente, eu gostei. Meu Deus, é muito legal. Ah, que pena que não tem mais, né, gente? Vamos ver. Agora, gente, vamos lá, vamos colocar um novo lá, gente. Vamos pegar mais. Gente, e eu gostei desse foguetinho. Sério, eu gostei. E eu acho que eu vou comprar mais um, gente, do foguetinho ali, que eu acabei de comprar. E, gente, eu amei esse foguete, sério. Eu gostei muito porque, assim, ele estoura e vai lá no céu mesmo. E eu não, sério, eu achei legal, gente, eu gostei. E, gente, vamos lá, parar de novo aqui no fogo de artifício. E vamos lá, de novo aqui, comprar mais algum fogo de artifício. Gente, como será que é esse daqui, gente? Eu não tenho dinheiro, então, gente, eu vou comprar, acho que mais um desse, ou mais um daquele. Ai, gente, eu não sei. É tão legal. Gente, eu acho que ficaria legal esse, gente. Eu acho que ficaria legal. Mas, assim, gente, eu não tenho dinheiro nesse momento. Então, gente, comprei. Eu quero agora, gente. Quero ir agora lá, gente. Agora. Então, gente, vamos lá. Vamos ver aqui como que vai funcionar esse... Vamos ver que cor. Eu acho que é vermelho ainda, gente. Eu acho. Só acho, tá, gente? Só acho. Gente, e se colocar, tipo, cor nele? Não sei, gente. Eu vou tentar aqui. Eu vou tentar. Então, vamos lá, né, gente? Já tô no modo construção aqui. Deixa eu colocar aqui ele. Olá, gente, coloquei ele. Eita, eu venho pra cá, venho pra cá. E daí, gente, eu vou lá bem perto, bem pertinho. E daí eu venho aqui e coloco a cor. Será que vai, gente? Vai. Ai, que legal, gente. Acho que eu vou colocar rosa. E, gente, o outro roxo. Não, um rosa. E o outro roxo, gente. Ficaria legal. Roxo. Eita, roxo, não rosa, né, gente? Aí, gente, foi. Agora vamos fazer assim. Meu Deus do céu. Vamos lá, gente. Olha essa casa. Bonita. Gente, vamos lá. Vamos ver. Ai, gente. Uau! Que legal, gente. Eu gostei, hein? Agora eu falta esse aqui, gente. E esse só fica assim, né? Mas dá pra deixar. Gente. Né? Mas vamos fabricar boneco de neve? Nossa, que gigante. Vamos fabricar boneco de neve? Eu vou. Depois eu mostro pra vocês, gente, como que vai ficar. Aqui eu vou fazendo aqui. Vocês vão ver como que vai ficar esse boneco de neve aqui, gente. Sério. Eu fui numa casa, gente. É a imagem desse vídeo, né? Vocês viram, gente? A imagem desse vídeo? Você viu quanto boneco de neve? Vocês viram? Então, né, gente? Agora, gente, não se incomodem com o barulho, gente. Não se incomodem, tá? Agora, gente,
Vamos fabricar de novo o boneco de neve. E agora, gente, sério, é bem legal esse boneco de neve. Eu gostei, gente. E eu gostei bastante dos fogos de artifício, gente. Eu gostei, sério. Uau! Gente, minha irmã joga Minecraft. Hã? Sim, Roblox também, gente. Gente, ela tá jogando videogame neste momento, né, gente? E, gente, agora eu vou deixar um pouquinho no mudo e vocês vão ver como que vai ficar. Gente, agora eu vou decorar aqui ele. Decorar. Prontinho. Agora eu tô decorando, demora um pouquinho, gente. Mas, gente, vamos lá, né? Mas pra depois ficar bem bonitinho. Então... Olha, Hã? olha. O quê? Voltou. Sim, volta. É legal que ele volta, gente. Muito legal. Tá, gente. Tá vendo? Eu falei que demora um pouquinho, mas vai ficar bonito, né, gente? Então... Gente, olha, então... Aê! Aê, gente! Ó que fofinho! Ai, gente! Gente, eu não sei porque fica de costa. Sério, não sei. Gente, ele não tem roupa, mas ele põe os botãozinhos. Mas tudo bem, gente. Eu acho muito fofo, gente. Sério, agora deixa eu restaurar meu carro. Agora eu vou usar ele. Gente, então... Meu Deus do céu. Gente, eu vou fechar agora a porta. O portão da minha casa. Ui! Será que vai fechar, gente? Meu Deus! Ah! Foi, gente, foi. Agora, gente, pra onde você tá indo? Vocês perguntando pra mim, né? Eu estou indo. Eu não posso falar agora, gente, mas... Gente, vocês estão vendo o caminho aqui, gente. Nossa, gente, daqui a pouco já vai... Amanheceu, gente. Gente, então, ó, até lá, eu vou ficar no mudo, então, bora lá. Gente, então, ó, gente, aqui, ó. Olha isso. Olha isso daqui. Olha o trabalho das meninas, gente. Tudo isso de boneco de neve, gente. Olha, tudo isso. Tudo isso, gente. Olha o trabalho das meninas. Gente, olha isso, tudo isso. Ela vai fazer todas as meninas. Meu Deus, gente, eu até falei com elas aqui. Eu falei oi pra elas aqui. Não falou olá. Daí a gente, uma falou olá. Uma Gente, não falou daí nada. depois eu falei... daí eu falei tchau, daí elas falaram... tchau, né, gente? Assim. Não, daí não falou E daí, nada. gente, olha isso daqui. Sério, gente, eu achei bem legal o trabalho das meninas. Sério, eu gostei. Nossa, uma vai fazer em cima. Eu gostei, gente. Eu gostei. Deixa eu dançar aqui. Eu vou dançar, gente. Deixa eu dançar. Meu Deus. Meu Deus, ela tá fazendo em volta de mim, gente. Tudo bom? Tá, gente. Eu acho que eu vou dançar essa. Aqui, gente. Ou não. Eu acho que eu vou dançar, gente. Sabe qual? Eu acho que eu vou dançar essa daqui, gente. Ficou bem legal, gente. Acho que eu vou tirar um print até, gente, ó. Peraí, deixa eu fazer assim, ó. Fazer assim. Tudo isso de boneco de neve, gente. Tudo isso. Agora, um print. Prontinho. Uma captura de tela. E, bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Então, um beijo. Me siga no Instagram e no Roblox também. Então, um beijo e até. Tchau. Se inscreva no canal da minha irmã. Tchau. Que trabalho que é. Tchau. Tchau.